Boa noite, pessoal. Tudo bom? Conseguem ver a tela? Boa noite, professor. Consigo. Legal. Joia. Está chegando mais um pessoal aqui. Estou admitindo na sala. Espera mais uns minutinhos. Estou admitindo aqui. Já tem 8. Vou ativar o mudo do microfone rapidinho de todos, já já eu abro, tá? Tô abrindo umas telas aqui. Bom, pessoal, boa noite. Eu vou começar a aula. Assim que vocês quiserem falar alguma coisa, é só ativar o microfone de vocês, tá? Como é que vai funcionar a aula hoje, tá? São duas partes, ou três partes, melhor, tá? Eu vou iniciar a unidade 3 do livro. Hoje tá na introdução. Unidade 3 do livro. Vou explicar o trabalho da B2. Tá? O trabalho da B2, diferente da B1, não serão vários trabalhinhos valendo nota, é só um trabalho valendo nota, tá? Vou explicar no final da aula. Tem a questão da prova, já lancei as notas das provas, tá? Se alguém tiver uma dúvida no final da aula, fica, a gente faz uma vista de prova, eu abro o seu e-mail aqui, tá? A princípio, ok, né? A prova, vocês foram bem, né? Tem duas questões dissertativas. Eu sei que alguns colaram, né? Mas tudo bem. Brincando. Tem a questão dissertativa, né? Que era a questão ali que tinha diferença mesmo, que eram duas, né? E essas serão as três partes da aula. Eu sei que a Priscila está voltando agora. Eu vi seu e-mail, viu, Priscila? Estou conversando com o Everton. E entre hoje e amanhã eu tenho a resposta dele. Eu tenho que ver como vai ser a sua questão da prova. Os trabalhos eu te explico no final da aula. Você fica acompanhando aí a aula, tá? Tá Assiste bom. essa aula nova. E aí, no final da aula, tem lá os links. Você pode rever as aulas, deve rever, que muitas dessas aulas eu já explico o que é o trabalho, o que tem que ser feito. Eu só tenho que Tá conversar bom. com o Everton a respeito, tá? Como é que é, porque a prova, por exemplo, eu já passei a nota, né? Então, realmente, eu não sei, tá? Mas aí a gente vai vendo, tá bom? Tá bom. O áudio tá bom, né? Minha voz tá boa hoje, né? Por enquanto tá boa. Ela dura até o fim. E a aula hoje era uma introdução à unidade 3. Eu acho que é semana pós-prova. Então, as três aulas que nós tivemos até agora foram aulas bem longas, né? Foram até as 10. Hoje, um pouquinho menos, porque tem a questão da
entrevista de prova, eu acho, né? Pós-prova, enfim, vamos fazer uma introdução à unidade, tá? E eu vou, o mais importante de hoje, né? É o final da aula. Admite nós dois aqui. O mais importante hoje é o seguinte: o que eu quero que vocês entendam. Essa aula de hoje, que vocês estão vendo os predinhos aqui, né? Urbanismo 3, né? Vocês estão vendo, né? O slide, né? Sim. Vai ficar maior agora. Eu cliquei aqui no botão. Ele vai aumentar. Ficou maior, né? Isso ficou. Ótimo. O que eu quero que vocês compreendam. Primeiro, essas aulas, até a aula de hoje, elas são aulas, vamos dizer assim, tradicionais. Ou seja, eu estou dando a aula, né? Eu estou falando e vocês estão mais assistindo, né? Acompanhando, tá? A partir das próximas aulas, eu também vou expor algumas coisas e vou expor, mas por menos tempo, como hoje já, por exemplo. Mas ainda hoje vocês não terão matéria para me apresentar. Mas a partir da próxima aula, daqui 14 dias, vai ser algo que a própria faculdade defende, né? Que é sala invertida. Vocês vão montar a aula e eu vou abrir os slides de vocês aqui. Porque a partir de agora a gente tem projeto para fazer, tá? Que será explicado no final da aula. Eu quero que vocês relembrem tudo que foi falado nas últimas aulas e prestem bem atenção no monte de coisa que eu vou falar hoje de imagens de projeto, tá? É bem pouco teoria, é muita imagem e muito rabisco que eu vou fazer na tela, como eu estivesse fazendo em pranchas de vocês, tá? Vocês devem riscar base de projeto. Todo projeto é uma base, seja um terreno pequeno, médio, grande. Ele tem algumas condicionantes: circulação, acessos, acessibilidade, volumes, né, massas. Aí depende do projeto: tem um edifício ou não tem, ou é uma praça, tem áreas de estar. Enfim, eu vou riscar tudo isso na tela hoje. Tudo que eu fizer na tela hoje, alguns itens que eu mostrei nas aulas anteriores de projeto, como por exemplo o Highway Park, Medellín, tudo aquilo é estudo de caso, é como se eu tivesse feito os estudos de caso para vocês. E cabe vocês terem a percepção e o estalo, né? A lampadinha em cima da cabeça, de ver isso e aplicar no projeto de vocês, para ficar um projeto bom, né? Para ficar um projeto rico, né? Então, são várias condições de projeto. Então, façam como eu faço aqui, como alguns projetos, risquem, tá? Na próxima aula eu quero bastante rabisco de vocês. Eu vou explicar direitinho como vai funcionar a próxima aula, tá? O que aconteceu até agora nas nossas aulas? Deixa eu só ver se está gravando, peraí. Deixa eu ver aqui. Ah, tá gravando, tá. Bom, nós tivemos os projetos, né? Lembra da palavra humanista, né? O urbanismo agora, ele é humanista. Ele tem uma escala humana, tá? Então, tudo que... Opa! Deixa eu pegar minha caneta aqui, não funcionou minha caneta. Pronto. Então, é uma escala humana. Opa! Né? O urbanismo é humanista, ou seja, aquele urbanismo utópico de grandes projetos, pensando mais em edifícios e veículos, ele acabou, né? Então, ficou bem claro nas últimas aulas, e hoje também muitas dessas tendências vão aparecer, tá? Na unidade 3 do livro, não sei se vocês já leram, fala do Vale do Engabaú, né? Só que lá, como todo livro, é um livro amplo, ele não dá o foco que dá no projeto. Lembra que eu falei também nas últimas aulas, né? Você lê o nome de um arquiteto,
ou ver um projeto no livro e ficar, se você ficar só naquilo, não vai servir para muita coisa. Você tem que pesquisar. E isso que é a base de um estudo acadêmico, tá? Então, eu peguei esse projeto urbano que é citado lá e fiz uma pesquisa. Aí eu pesquisei tudo, imagens, fotos, textos, como anda, notícias relacionadas a isso. Isso te enriquece para compreender o que está acontecendo com esse projeto. Você não conhece o projeto. Não foi a gente que desenhou o projeto, né? A gente não acompanhou. Então, qualquer projeto você tem que fazer isso. Não é só ir lá pegar uma planta, né? Isso que eu estou falando, pessoal, serve não só para a minha disciplina de urbanismo, serve para o TFG, para qualquer coisa que vocês vão fazer. Porque é isso que dá a base para fazer um bom projeto. Sem isso, vai ficar aquele projeto capenga, aí a nota é ruim, aí reclama, e fica aquela história toda, tá? Bom, o que aconteceu? A gente viu, né? Parece repetitivo, mas a gente viu lá nas primeiras aulas que a Revolução Industrial arrebentou com os centros das cidades. Eles não aguentaram, né? E o crescimento de outras cidades, independente até disso, sempre o centro passou a ter problemas, né? Mudou muito o centro. O centro de São Paulo tinha plantação lá, né? Agora não tem mais plantação, né? A dinâmica do centro era um, e ela foi mudando com o passar dos anos, né? Isso em todas as grandes cidades. E aí você passou a ter muitos problemas no centro, né? Eu, por exemplo, eu conheço algumas pessoas, né, que se orgulham de não usar transporte coletivo, né? Acha que é ruim, tem que usar o carro, ou seja, aquela visão do modernismo, das grandes avenidas que eu mostrei nas últimas aulas, né? A pessoa quer o carro na grande avenida e não acha legal o coletivo, acha ruim quando pega uma faixa da avenida para passar o ônibus, né? Enfim, a visão é uma coisa cultural. Então, até certo ponto, acho que a pessoa, a gente julgando assim, né, é cultural das cidades grandes, né? Então, isso tem que mudar, né? E aí, esse urbanismo humanista que pensa assim. É muito o que acontece em São Paulo. E com essas questões, aparecem essas associações, né? Vivo Centro, Polo Novo Rio Antigo, né? Que é lá do Rio, similar ao Vivo Centro, que são entidades que tem muito urbanista, né? Moradores do local que fazem proposta de revitalização, requalificação desses locais que com o tempo ficaram como estigma, né? Então, pessoal, além desse pessoal que acha lindo só andar de carro e acha ruim andar de transporte coletivo, apesar que isso está mudando, né? Eu acho que os mais novos pensam diferentes. Também tem quem não gosta de ir para o centro. Eu conheço muita gente que fala, ah, nossa, ir para o centro, né? O cara prefere outros locais. O centro da cidade é isso, né? Você tem as grandes cidades, São Paulo, 12 milhões, né? E o centro, ele tem de tudo, né? Você vai lá no centro, tem escrito trabalhos, edifícios institucionais, culturais, mas em alguns momentos tem pouquíssimas residências, né? Isso gera alguns problemas quanto ao uso, né? Moradia. Então, a moradia no centro é um grande problema, né? Tem muito pouco. E se você lembrar das últimas aulas, principalmente a Jenny Jacobs, né? Ela cita isso da questão do uso misto, né? É importante o uso misto. A gente vai ver muito isso nesse projeto de hoje, tá? Mas tem lado bom, mas tem também diversidade, né? Então, senta legal porque a liberdade, ela tá logo atrás, né? Acho que vocês conhecem. Então, se você pegar e descer do metrô Sé e começar a andar, você chega super rápido na Liberdade, né? A Estação Liberdade, ela tá lá nem dá 1 quilômetro, e olha lá da Estação da Sé, é muito pertinho, né? Então tem toda essa questão de diversidade cultural, né? Então tem lá migrantes japoneses, tem áreas, logo depois ali tem áreas bem comerciais, né? De zona cerealista, enfim, tem muita coisa interessante acontecendo, mas ao mesmo tempo tem os seus problemas, né? Deixa eu só admitir mais um aluno que apareceu aqui. Tá. Então, aqui, né, é uma repetição do que eu disse, você tem esses problemas e você tem essas associações que visam
dar sugestões, né, e melhorar a condição de vida das pessoas que habitam ou visitam o centro, né? Eles propõem essas melhorias para o bairro, né, para se manter ativo economicamente e politicamente, né? Para lembrar uma coisa, a prefeitura de São Paulo está lá no Anhangabaú, né? Está no viaduto. Mas isso foi há poucos anos, tá? Ela não estava lá e a situação do centro era ainda pior. Antes dos anos 2000, década de 90, a prefeitura ela não estava lá. Naquele prédio que era chamado de Banna Espinha, né? Ela não estava lá, então estava mais abandonado ainda. Então, essa migração de edifícios institucionais para o centro foi uma das primeiras tentativas de requalificação, né, do centro. Tá? Então, isso, eles propõem, discutem restauros, cobram a prefeitura, né, para reforma dos espaços, para manutenção, né, conservação de edifícios públicos, auxílio na urbanização. Essas entidades, pessoal, têm muito a ver com o plano diretor, tá? Estatuto da cidade, né? Então tem o Estatuto da Cidade. E o Estatuto, ele prevê o quê? Não só o Estatuto, como o plano diretor. O que que eles preveem? Que bonitinho o croqui, diretor. O que que eles preveem? Participação democrática da população, né, do povo. Então tem audiências públicas para discutir leis de zoneamento, né, leis de uso e ocupação do solo, lei do Código de Obras, né? Então tem um Código de Obras, edificações, tem a lei de uso e ocupação do solo, são essas siglas, tá? COI, UOS. Então urbanismo hoje, pessoal, é lei. Se quer entender a cidade de São Paulo, você pega a lei e você tem que ler, como se fosse um advogado, tá? Acostume-se a isso. Quando vocês forem fazer um projeto, não é só CRTO. CRTO é um pedacinho da lei, tá? Tem muito mais. Então a gente precisa saber essas questões, tá? Então tem no Rio de Janeiro o Polo Novo Rio Antigo, que funciona igual a Associação Vivo Centro de São Paulo, tá? Bom, lá no livro, né, fala sobre o Vale do Anhangabaú e eu resolvi então fazer o quê? Primeiro que é importante, importante isso, né, pessoal? A prova B1 fui eu que elaborei, baseada no livro e nas aulas. A prova B2 será a mesma coisa, só que a prova B2 ela é pronta, né? Ela é múltipla escolha, eu já preparei um pouco vocês com a minha prova, porque ela também foram 8 questões de múltipla escolha. Elas serão similares lá na prova, tá? Sobre o livro. Além das minhas aulas, leiam o livro. Por quê? Eu, para dar aula de vocês, eu peguei hoje, por exemplo, a unidade 3.1 e li, estudei. Eu achei que isso aqui é a parte mais importante dela. Então, estudem, porque a prova final, que vale 4 mil pontos, ela vem pronta, né? E lógico, a gente está nessa questão toda diferente, né? Mas vai ter a prova de múltipla escolha, então não deixe de fazer a leitura, tá? Então, hoje a aula vou comentar várias coisas sobre imagens, tá? Então, aqui tem alguns textos, mas eu vou falar mais das imagens. E é legal vocês aí intervirem, se tiverem alguma opinião, alguma pergunta sobre o projeto. É um projeto que eu estava estudando há algum tempo, porque eu fui lá no centro algum tempo, meses atrás, e ouvi aquele canteiro de obras, né? Tudo com tapume, tudo quebrado. E eu tinha feito uma pesquisa, né? Mas essa semana passada e hoje, principalmente, eu pesquisei um pouco mais sobre o projeto do Anhangabaú, né? Então, descobri muita coisa interessante lendo, analisando as plantas, tá? Então, Anhangabaú, eu espero que vocês conheçam lá. Todo mundo conhece aqui, né? Alguém nunca foi no Anhangabaú? Acho que todo mundo foi, né? Hein? Eu não fui, né? Sim. Sim. Sim, Olha, meu primeiro professor. trabalho foi aqui, ó. Minha carreira de arquiteto, ó, foi nesse prédio aqui, ó. Eu trabalhei na Secretaria de Infraestrutura Urbana da Prefeitura. Era nesse prédio aqui. Era uma fundação
que prestava serviço para a prefeitura, eu trabalhei aqui um bom tempo nesse prédio aqui. Então, pessoal, eu andava muito aqui. Então, isso aqui foi em 2003, quando me formei. Faz tempo, hein? Então, eu trabalhei aqui 2 anos. E aqui era interessante porque eu trabalhava com infraestrutura urbana e eu cuidava. Sabe quando vocês estão andando na rua e tropeçam numa caixa, por exemplo, de ferro, de fibra ótica? Tem caixa de fibra ótica, caixa de Eletropaulo, coisa da Comgás, Sabesp. Eu trabalhava no departamento que cuidava disso, tá? Então, quando uma dessas concessionárias, Eletropaulo, Gás, nessas instalações, né? Naquela época a fibra ótica estava crescendo muito, eles têm que pedir autorização para a prefeitura fazer alguma obra na via, então, às vezes, eles quebravam tudo, né? Não tinha muito controle. Esse departamento, ele cuidava disso. Então, você tinha que pagar uma taxa, né, para a prefeitura, e os arquitetos da prefeitura analisavam a obra e aprovavam ou mandavam fazer alterações. Por quê? É infraestrutura urbana, muito enterrada, né? Algumas são aéreas por postes, cabo pendurado, né? Esses postes horríveis que tem na cidade. Ou então enterrado. Quando é enterrado, muitas vezes tem que quebrar a calçada. Então, o que acontecia, né? Às vezes a prefeitura ia lá, a calçada ou a rua, né? Então, a prefeitura ia lá, fazia um asfalto novinho, uma semana depois ia lá com gás e quebrava a rua inteira porque ia passar a instalação do gás para aquele bairro, né? Então, com gás estava crescendo muito naquela época, né? Então isso gerou vários problemas. Aí a gente cuidava de, não, as ruas serão reasfaltadas daqui um mês. Ou você faz isso agora ou você não vai fazer, né? Então tinha lá uma tentativa de organização, era bem interessante. E aqui no Engabaú era interessante que passava umas redes de fibra ótica e eles têm que quebrar esse piso aqui, né? Então esse piso do Engabaú é super problemático, né? Porque é um mosaico português. E quem anda aqui sabe que ele não é muito acessível, ele tem muitos desníveis, né? Tem algumas escadarias aqui nesse gramado, tem umas escadas super com espelho e pisada totalmente fora do padrão, né? Então, e fora o abandono, enfim. Tem várias questões aqui, principalmente esse eixo, tá aqui nessa imagem aqui, ó. Aqui é São João, tá vendo, ó? São João tá aqui. Nesse eixo, ó, tem um buraco aqui, tem banheiros, né, você tem que desviar. É o principal eixo da cidade. Aqui está o prédio do Banco do Brasil, e logo aqui está o antigo, né, do Banespa, né, tá aqui é o Banco do Brasil, esse prédio aqui. Né. Aqui está a prefeitura, né, ó, aqui é a prefeitura. Né. Então, é uma área muito importante. Né. Aqui é o corredor norte-sul. Veja, estou fazendo vários riscos aqui, porque é assim que vocês têm que fazer no trabalho de vocês. Vocês, tá? No trabalho de vocês, essas são as análises, né? Vocês já me entregaram algumas. Mas qualquer projeto que vocês façam, você vai riscando, ó. Aqui é o limite do projeto, quase, né? Seria quase que o limite aqui, mas olha, ó, tem um jardim aqui, alguém anda nesse jardim, é super difícil de chegar aqui, não tem como mudar isso, né? Repare que tem outras vias, né? Aqui é o metrô São Bento, né? Aqui, ó, mais pro final. Tem outro metrô que é o Anhangabaú, tá para cá assim, ó. Tem o metrô Anhangabaú, né? Que é de outra linha, então aqui é a linha azul, norte-sul, aqui é a linha leste-oeste, né? Tem edifícios importantes aqui, ó, tem a Praça das Artes, que foi um projeto bem interessante, né? Tá? Tem outras ruas aqui no entorno, né? E aqui é a proposta, uma visão geral dele. Reformado, eu vou mostrar várias imagens aqui mais detalhadas disso, tá? Nessa imagem já pode ver algumas coisas interessantes de projeto. Por exemplo, cor, né? Todas as árvores aqui são verdes, são as árvores existentes. Repare que o projeto já prevê o quê, ó? Arborização com outras cores. Não é isso, ó? Tem um roxo aqui, tem um verdinho mais claro aqui, ó. Né? Elas não estão no original, tá vendo? Isso aqui é original. Essa é projeto. Projeto, não tá aqui. Aqui tem outros IPs de outras cores. Ó, tá vendo? Aqui. Repara o desenho do piso do Anhangabaú atual. Repara o desenho do piso do Anhangabaú
projetado, bem diferente, né? Repare aqui, tem alguns desenhos de posse, a gente vai ver mais para frente. Repare que ficou uma área muito mais livre aqui, ó, do que aqui, né? Ele tem um desenho sinuoso, né? Tá bem diferente, ó. Isso aqui, pessoal, aqui. E aqui tem duas fontes que estão secas há muito tempo. Tá abandonado isso aqui, tá? Detalhes de análise importantes. Tudo isso no de vocês também. Veja, a sua área de projeto não é essa. Minha área de projeto é isso aqui. Essa aqui é a Vale do Engabaú. O que eu sempre falo, pessoal, qualquer projeto, vocês ficam focando no terreno de vocês, olha para o entorno. O entorno vai te dar a resposta do que fazer. E assim. O arquiteto não chega e põe o que ele quer. O entorno vai falar muita coisa. Vocês vão ver isso aqui. Tá? Então, que uso que tem esses edifícios aqui? Ó? Esse prédio, o que que ele é? Esses prédios aqui, o que que eles são? Qual que é o uso que tem aqui, que tem aqui? Como é que funciona esse aqui? Tá? Isso é importante. Isso vai refletir muitas coisas desse projeto. Aqui está em quê? Em diretrizes. Coisas que vocês vão mudar. Mudou não é porque você teve uma ideia brilhante, é porque a sua análise urbana te deu essa ideia. Não veio de você assim, tá? Então tem bastante coisa aqui para ser analisada. Teve uma pergunta que me fizeram no e-mail, eu só recebi acho que uns 720 e-mails nos últimos meses, mas tinha uma lá que eu fiquei para responder aqui. É, professor, é a nossa área ou pode ampliar? Pode ampliar um projeto de intervenção urbana desses modernos, humanistas, ele não fica só restrito aqui. Se tiver necessidade de mexer em alguma coisa nessa via para cá, ou numa outra via aqui, você pode. Então não é para ficar quadradão amarrado no terreno. Você pode propor coisas no entorno. Esse projeto depende muito. Esse projeto só vai funcionar se os donos desses prédios aqui ajudarem. Já já vocês vão ver isso. Se os donos desses prédios aqui não colaborarem, vai continuar a mesma coisa com o um piso bonito. Tá? Vocês vão entender já já essa questão. Tá? Então, isso aqui é atualmente, aqui é o projeto geral. Bom, aqui, ó, aquele mesmo prédio, né? Então, esse prédio que vocês estão vendo aqui, ó, é esse prédio aqui. Esse viaduto que vocês estão vendo aqui, que está a prefeitura, a gente está embaixo dele agora, né? Então, essa aqui é uma perspectiva. Então, no trabalhinho de vocês, é interessante que tenha uma ou outra perspectiva. Tá? Um desenho. Perspectiva. Uma perspectiva. Né? Então, repare que aqui, ó. Qual que é a ideia? É uma área coberta, tem alguns eventos acontecendo aqui. Tem um turista aqui tirando foto. Repare que tem alguns equipamentos que eu vou falar já já o que que é. Tem umas áreas de estar. Tem umas árvores novas, aquelas árvores coloridas, né? Que eu falei para vocês, para mudar um pouco só o sol verde, tá? E aqui tem uma água, tá vendo, ó, pessoal? Sabe o que eu vou falar já já o que que significa isso aqui, tá? Eu achei bem legal, bem interessante. Repare que a pessoa está andando, tá? Tem a criança aqui também, ela está pisando nessa água. Tem, ó, a aula está sendo gravada, né? Então aqui está o um endereço. Também entrevista muito legal para vocês lerem. Vai ajudar bastante no trabalho de vocês. É uma entrevista sobre esse projeto aqui, tá? Do Vale do Engabaú, do restauro dele. Olha só, aqui dá para ver um pouco melhor aquele eixo que eu falei, né? Então aqui é o eixo da São João, lá, o prédio do Banespa, né? Santander agora, né? Olha aqui o Martinelli, ó. Espero que vocês visitem muito. Muitos de Martinelli é aqui que aprovam projetos, tá? E aí que vai aprovar projeto de acessibilidade, de reforma, de obra nova, é tudo aqui. Então tem oitavo andar lá que você protocola, tem de comunique, tem o 19º, que é onde você vai protocolar acessibilidade. Então é um edifício que eu espero que vocês visitem bastante. Esse eixo aqui, pessoal, ele não existe, ele existe no projeto. Hoje, quando você vem da São João, você tem que desviar daqui, assim, fazer uma volta e subir aqui, né? É um principal, o eixo mais antigo da cidade e foi cortado no projeto original. Aqui tem um buraco hoje, tá? Tem um verdadeiro buraco. Embaixo tem uns banheiros que estão desativados.
É uma área muito ruim aqui. Então ficou bem interessante. Repare que nessa foto, o que que tem de projeto? De novo, ó. Então é só análise de foto. Eu nem li nada do projeto, tá? Analisando foto você vai entendendo. Então, ó, ficou parecendo uma ponte aqui, né? Mas na verdade esse espelho d'água aqui, pessoal, ele tem milímetros de espessura, como se fosse uma poça. Olha, tem ele aqui, ó, com alguns chafarizes aqui, outro aqui. Repare, o que que é isso aqui, ó? Um banquinho, né? Tem banco aqui, uma área de estar. Aqui tem algumas cadeiras, né? Aqui também. Você poderia andar. Por que que tem esse monte de água aqui? No passado, isso aqui era um rio, né? Vamos lembrar que existe o rio Anhangabaú. Lá embaixo tem um túnel, né? Do Anhangabaú, e embaixo do túnel tem um rio. Então, São Paulo foi assim que ela cresceu, né? Escondendo os rios, passando as avenidas por cima. Então, isso aqui é uma tentativa de resgatar o passado de como era a paisagem disso antes da urbanização, né? Antes de chegar o homem aqui e realizar essas torres todas aqui, tá? Então, era um rio e era um grande vale. Então, imagina o seguinte. Fala Vale do Anhangabaú, mas a gente passa lá nessa laje, né? Era um vale muito maior. O rio tá lá embaixo do túnel, então a cota aqui tá muito mais para baixo, né? O rio tá lá embaixo. Era realmente fazendo um corte, era um vale mesmo, né? Então tá lá o viaduto Santa Ifigênia, a Beira do Chário, tá aqui em cima, né? Era super difícil ultrapassar, né? Então são duas pontes importantes, né? Então, de novo as árvores, né? Então já mudou um pouquinho. Então vai ter todo um sistema de drenagem dessas águas. Eu vou explicar já já o que vai acontecer com essas águas aqui. Então veja, ele resgatou um eixo importante. Essa questão de eixo é importante que vocês olhem lá nos terrenos que vocês escolheram aqui no, aos redor da faculdade, ao redor da faculdade, tá? Então você tem lá o seu terreno. Você tem uma rua passando aqui, outra aqui, outra aqui. Como é que vai funcionar a circulação das pessoas? Essa circulação das pessoas mexe no projeto, né? Veja, esse eixo aqui, ó, é a circulação das pessoas. Quem está na São João tinha que desviar? Não, ele agora criou um eixo novo. Isso já foi mudando o projeto dele, né? Ó, aqui outro detalhe importante, ó. Nessa, entre aspas, pontezinha, reparem, ó. Tem uma outra muretinha aqui, que funciona como banco também, né? Tem um pessoal sentado aqui, ó. Né, ó. Uma gente sentada ali. Tá. Professor, Oi. é o Rodolfo aqui. Fala. É, eu passei lá um tempo atrás, ali no Vale, e começaram umas obras lá, fizeram um isolamento, colocaram um tampão, aí quebraram essa parte do centro que tinha esses banheiros desativados ali, e estão Isso. refazendo ali. É, então, a obra já tá. Eu vou mostrar no final da aula, tem algumas imagens já. Já tá em andamento já. Ah, Né? Então, é sim. exatamente essa obra aí. Tá tudo com Ah, tapume, né? Tá tudo fechado, já tá bem sim. adiantado. Já Ah, ainda tá não vi. passado já. Nessa obra aí. Eu vou mostrar algumas imagens. Tá bom. Tá legal. Então, quais são os problemas que tem por lá, né? Sinalização, ó, pessoal, sinalização. A gente não vai fazer em urbanismo 3 para uma cidade inteira com eixo norte-sul e asa. É uma intervenção pontual, o tamanho da cidade aqui, ó, o projeto está por aqui, né? Então, o projeto nosso é uma escala um pouco menor e vocês começam a se preocupar com itens como, por exemplo, sinalização. Você pode ter um projeto de placas para o local, né? Você chega no local, está tudo perdido, né? É muito normal. Turista, né, não tem sinalização. Por exemplo, se tem lá um prédio histórico, não tem um marco falando assim, ó, esse prédio foi construído pelo Ramos de Azevedo, não tem nada disso, né? Então, você tem dificuldade de orientação, ausência de bancos, né? É importante. Você tem muitas barreiras criadas por escadarias, a pessoa com mobilidade reduzida não vai encarar uma escadaria, né? Então, isso não atrai muitas pessoas, né, pro local. Então, pensar em sinalização, locais de estar, tirar barreiras, criar novos caminhos é importante, tá? Veja, ó, falta, mesmo ele estando no
no centro faltam conexões interessantes, né? Olha o que eu falei, aqui é o metrô São Bento, né? Em cima é do metrô. E aqui é o metrô Engabaú. Como é que é a ligação deles? Eu não tenho nenhuma indicação no piso, assim, de piso, assim, é todo sinuoso o caminho. Quando você chega no metrô Engabaú aqui, ó, quem já foi lá e viu, aqui o Vale do Engabaú acaba mais ou menos, né? Aí já tem uma rua que já passa carro, fica uma calçadinha, aí você entra no metrô Engabaú aqui. Não é uniforme. Aliás, só um detalhe importante, o Vale do Engabaú era para ser muito maior, hein? Ele vinha embora, tá? Ele vinha embora. Ó, eu fiz um desenho para cá. O túnel, né? Relembrando os tempos, as aulas de Brasília, né? Vias expressas como a Asa Norte-Sul. No plano regional, era para o Vale do Engabaú ser muito maior. Se você pegar o carro e começar a andar aqui na Tiradentes, tem algumas passagens de nível, né? Sem cruzamento. Mas em alguns locais tem, por exemplo, perto da rota ali, tem um cruzamento horrível. Não era para ter aquele cruzamento lá. Aquilo trava todo o trânsito, né? Até reflete aqui até na Zona Norte. Era para ser tudo passagem de nível, túneis, né? Então, ele já é um projeto incompleto. O Engabaú era para ser muito maior. Tá? Então, por isso que isso já explica um pouco dos problemas dele, né? Então, ó, aqui, né, aqui fala isso, né? Ambiente ruim para os sentidos. Então, nesse trecho aqui, quando acaba o túnel, ou começa vindo de lá para cá, né? Aqui é a parte do túnel, não tem nenhuma barreira na acústica, então fica bastante barulho aqui quem anda aqui, né? Poderia pensar numa barreira disso, né? Então, fala de poluição, poeira, ruído que vem disso, né? E existem, né, nessas extremidades praças. Tem uma praça aqui. No começo eu mostrei, né? Ó. Eu até comentei aqui, ó. Deixa eu voltar. Tá vendo isso aqui, ó? Uma praça, né? Você vai ficar nessa praça aqui, na boca do túnel, ó. Isso é uma praça. Aqui é um contorno que tem um terminal de ônibus para cá. Só passa ônibus aqui. Então você vai ficar aqui. Como é que solucionar esse problema? É possível, né? Dá para resolver com o projeto, tá? Aqui, ó, ele dividiu bem, ó. Não chegou até aqui, mas daria para pensar alguma coisa aqui, sim. Então, as extremidades do Vale do Engabaú são bem complicadas. Então, num projeto de vocês, podem pensar nisso também. Ó, isso aqui que é importante que eu falei. Isso aqui, esses prédios aqui, ó, são esses, quer ver? São esses aqui, ó. São esses, tá? São esses todos. Então tem essas árvores escondendo, mas aqui, antigamente era a rua, né? Aqui, ó. Tanto é que, de vez em quando passa carro aqui, né? Porque alguns locais são garagens. Repare só uma coisa, ó. Pouca atividade e fachadas passivas. A ideia do projeto é transformar essas fachadas em fachadas ativas. O que é essa fachada passiva? Ninguém vai ficar parado, um local convidativo, isso aqui é garagem, né? Tem rampa aqui de garagem que só entra e sai carro. Muitos desses térreos estão sem uso, tá vendo? Tá tudo fechado. E aqui não é pelo horário, não, e não é nem por causa dos dias de hoje, não. Muitos locais aqui são fechados, não tem acesso. Ou é uma entradinha pro edifício de escritórios aqui. Então não é convidativo, né? Então, as atividades, né? Então, os edifícios que conformam o Engabaú têm pouquíssima atividade que interaja ou fomenta a vida urbana no vale. Principalmente à noite, né? Então, fica mais vazio ainda, porque isso aqui, esse pessoal está circulando. Mas as fachadas não têm atrativo nenhum, né? Então, fica aquele ambiente seguro. O que que lembra das últimas aulas? Lembra a Jenny Jacobs, né? Lembra dela falando que você tem que ter os edifícios não muito altos, mas aqui não tem jeito, o edifício é alto. Mas o térreo aqui, ó, ele é passivo, ele não interage nada com o espaço à sua frente. Então, a proposta do Anhangabaú é que os donos desses edifícios aqui passem a alugar esses térreos para atividades comerciais. Senão não vai adiantar nada. Aquele banquinho, aquelas cadeirinhas que tem lá naquele 3D bonito ali, ó. Esse pessoal aqui, ó, que também tem pro lado de cá, eles não vão ficar aí, ó. Aqui é exatamente o prédio, ó. Esse é o prédio aqui no fundo.
Eles não vão ficar assim se esses edifícios continuarem com esse tipo de uso meio até que abandonado, tá? Mas de repente, um eu lembro que era até depósito. Um outro era agência bancária, isso aqui, ó. Uma agência bancária, se não me engano, do Bradesco. Mas não são convidativos, viu? Um local de passagem apenas, tá vendo? Não tem ninguém parado aqui. Esses blocos de concreto aqui é porque passa carro, então é para o carro não entrar no vale, né? Então é um limitador para o carro não entrar no vale em si. Mas aqui é a rua dele, alguns passam. Além disso, ó, no local, né? Olha que engraçado essa foto. Não tem banco no Vale do Gabaú. Então o pessoal senta aqui, ó, confortavelmente nesse troço aqui, ó. Esse limitador que passa carro aqui também, né? Então, vem os carros, né? Então, para limitar o processo do carro. Então, não tem banco, né? Então, ele não oferece nenhum banco e nenhuma outra opção para sentar. Então, geralmente, quando eu passo por aqui, né? Você passa acelerado, né? Não tem nada convidativo aqui, né? Então, você não tem nem onde sentar, então você Fora vai o andando, cheiro, né? Você vai embora. Então, né? Fora o ele cheiro que eu. sentou aonde, ó? Oi, alô, oi. Oi, Tá me Bruno. falando? Então, nessa Fala. escadaria, Oi? tem um cheiro forte, assim. É horrível passar aí. É, sim, é verdade. E sem falar que ela é uma escada que muitas pessoas vão evitar, né? Porque ela é muito grande, né? Ela É é muito escura. alta. Então, se ela é escura, que legal. Então, você tem esses problemas, né? Você está fazendo uma análise urbana. Então, o local é escuro. Então, você já pode pensar em iluminação nessa escada, né? Uma intervenção com luz aqui, né? Ó. Então você vai fazer o quê? Neste tipo de projeto nosso, pessoal, fatalmente eu vou querer que vocês façam um projeto do quê? Projeto de iluminação, né? Luminária. Não é para saber quantos watts, nada disso. Mas um desenho de luminária aqui de poste, né? Fazer o desenho, ele vai aparecer no corte, enfim. Essas são as intervenções, né? Então, à noite é escuro, mas se você estiver bem iluminado, né? Se você fizer uma intervenção artística nessa parede aqui, pintar ela, né? Pintar os espelhos, ele ser acessível, ter piso tátil no fim, não tem, né? Ele tá escorregadio, né? Fazer todo esse tratamento fica mais interessante, né? É, tem gente que tem Pensar medo que... de sair. É... Uma vez eu Mas, tava em. então... Quando você faz um projeto com essas ideias, o intuito é acabar com essa questão da sensação de medo, né? Você vai Sim. intervindo. Quanto mais coisas, você vai melhorar. Lógico que, assim, o urbanismo não resolve tudo, né? Às vezes você começa a ler muitas coisas, acho que vai resolver. Lógico, tem questões sociais muito mais sérias e outras, né? Que não vai resolver com o projeto. Mas criar um ambiente melhor ameniza e ajuda bem, né? Pensar nos usos dessas edificações aqui também, como é que elas podem influenciar aqui, né? Então, o que acontece? Além dessas escadarias, é que eu não achei uma outra. Tem várias escadarias, não é só essa aqui que vai para a ponte. Então, você pode pensar o quê? Em rampas, né? Até mesmo em elevadores. Lá no Highway Park que eu mostrei, não tinha elevador para chegar lá no Highway, porque não é todo mundo que vai subir a escadaria, né? Então, projeto de vocês, onde vocês estão projetando aí, tem questão de acessibilidade ruim? Pensa numa rampa, um elemento interessante de projeto, né? Ó, o antigo café sobre o Overdare tornou-se um buraco sem nenhuma função. Tem uma ponte, aqui tem uma porta, aqui assim, tá vazio lá, aqui tem uma outra escadaria aqui, tá abandonado, tá? Aqui à noite, né? Olha que diferença à noite. Como os usos não são diversos, à noite fecha tudo e aí fica bem mais vazio, né? Ó, tá escuro, né? As luminárias não são interessantes. Você tá iluminando mais o prédio aqui, mas aqui tá escuro já, né? Olha lá os balizadores de concreto. Aqui é o chafariz antigo, né? Então, ó, azulejo, ó. Cria a sensação de insegurança, né? Sim. Então, você tendo um uso que seja, que funcione à noite também, vai ter uma circulação melhor aqui. Tá? Olha só. Isso aqui é projeto, tá? Então, isso aqui, ó, atividades culturais.
culturais já tem lá, né, a praça, né? Fizeram aquela praça ali, né, do cinema ali, uma opção, locais para atividades físicas é uma outra opção que você pode ir implantando nos locais, né? Fachada ativa, né? Então, pessoal, essas ideias aqui, tudo pro projeto de vocês aí, tá? Então, são várias dicas que vocês podem ir implantando nesses terrenos aí que vocês têm, tá? Então, tem um desenho aqui do eixo, né? Arborização, a circulação das pessoas. Então, aqui é uma folha de circulação, né? Aqui já são outras pranchas com outros mapas, né? Tudo com post-it, ó, né? Então, aqui pode ser uma prancha só de arborização. Aqui pode ser uma prancha. Então, aqui pode ser uma prancha só de arborização, só as arvorezinhas. Aqui você pode fazer o seu projeto de luz, né? Projeto de luz e o projeto dos banquinhos, né? Então, como é que eles vão ficar? Que pode ser a parte, o layer, vamos dizer assim, de esporte. Vai ter coisa esportiva e cultural? Aonde, né? Pode propor aqui em Santana, pode ter um local similar. Veja, aqui não tem metrô? Perto, no terreno de vocês tem vários, tem metrô Tietê, Carandiru e Santana perto. Pode ter alguma atividade assim, numa escala um pouco menor, mas pode ter, tá? Então, ter essa ideia, tá? Ó, esse mapa tá no livro. Consegui achar com uma resolução um pouco melhor. Então dá para ter uma noção aqui das coisas, como elas estão acontecendo nesse projeto, tá? Então vamos lá, ó. Veja, tem um mapa e do mapa ele puxa linhas, né? Ó, aqui eu tenho uma linha e fala: o local do prédio cercado precisa de um prédio novo com uma fachada aberta e um térreo ativo. Então, o térreo aqui ele não é ativo, ele é tudo portão fechado, porta fechada. Acho que, se não me engano, é um boteco bem, sabe? Então, ele está propondo novos usos. Aqui é o eixo da São João, que ele fez agora, né? Aqui é o viaduto, né? Esse é o espaço principal do Vale. O Teatro Municipal está aqui, olha que legal. Remover ônibus. Aqui, né, tem um ponto de ônibus e passa muito ônibus aqui. Então, veja, um projeto urbano envolve até deslocamento de ônibus. Aqui em Santana, com certeza no projeto de vocês e de muitos, essa é uma solução interessante de você pôr. Remover o ônibus, mas tem que falar para onde, tá? Então, retirada dos ônibus da área entre o Teatro Municipal e o parque, para deixar o teatro conectado e interagir com o vale. Então, aqui tem a Praça Ramos de Azevedo, né? Aqui tem uma todo um paisagismo, eles não estão realmente muito ligados, né? Então, tirando esse ônibus daqui, de repente ele passa por aqui, ó. Não precisa ele dar essa volta para pegar uma pessoa aqui, né? Então, o barulho do ônibus vai sair perto da praça, já fica um ambiente melhor, né? Vale do Gabão é muito local para evento, né? Já já a gente vai entrar melhor nisso, né? Então, fachadas ativas, ó. Essa faixa aqui, ó. É exatamente aquele prédio que eu mostrei para vocês na outra imagem, aqui, ó, né? E aqui é o local da fachada ativa. Então, a fachada ativa desses prédios, mudando aquele lugar fechado com aquelas portas de enrolar de aço, tudo fechada, com elas com algum uso diferente, ó, você a fachada ativa muda um bom pedaço do Vale do Gabo aqui e aqui, e você tem mais atrações, cadeirinhas, você fica lá. Não sei se vocês conhecem, para cá tem o Largo do Café. É bem legal lá, porque tem os usos melhores, né? E tem cadeira lá, o pessoal fica lá até tarde. Então, aqui do lado, você tem muito mais atração do que aqui, que está a 200 metros. Então, isso pode ser similar aqui, né? Ao Largo do Café, que fica ali na. Tem ele ali também perto da bolsa, né? Tem outro ali que tem bastante uso, mesinhas na rua, né? Então, aqui é o fluxo, né? O fluxo principal da São João há de ser direto e não interrompido por buracos ou elementos. Então, exatamente aqui, ó, existe aquele buraco que eu falei para vocês com banheiros que você tem que desviar, né? E esse projeto corrigiu, que é um grande erro, né? Conexão de pedestres. Aqui, ó, o que que ele está falando aqui, ó? Ativa
ativar a sala conectando a prefeitura e a Praça do Patriarca. A Praça do Patriarca está aqui, ó, tá? Começa a ponte. Aqui, desculpa, aqui é a Patriarca. Então, aqui, ó, a setinha vem daqui, ó. Aqui tem uma escada rolante, tem umas esculturas aqui embaixo, tá? Então ele prevê essa remodelação também. Ó, a prefeitura está aqui, ó, né? Então ele propõe também abrir a prefeitura e a praça, né? O prédio da prefeitura também tem uma fachada ativa. Você passa lá hoje, tem os carros da guarda municipal, tá tudo fechado, isolado, né? Parece uma fortaleza. Ó. Aqui, ó, desenvolver uma borda secundária com pavilhões para adicionar mais funções de vida à praça. Vou mostrar já já isso, tá? Então, ó, eu tenho a fachada ativa aqui e logo depois uma borda secundária com esses elementos, são construções pré-fabricadas. Vou mostrar já já. Então, veja, você tem um mapa e você tem as ideias vindo por linhas aqui, ó, tá? Você sabe os problemas. Você puxa uma linha e vai tendo suas diretrizes. Não desenhou nada ainda, é só ideia, tá? Baseada na análise. Então, tem várias estratégias, né? Então, essa estratégia número um, melhorar os acessos. Então, aqui é o um mapa de fluxos, tá? De onde as pessoas vêm, então tem um fluxo principal aqui, ó, da São João. Aqui é o fluxo pelo Vale do Anhangabaú. Então, aqui você tem um fluxo de um viaduto. Aqui de outro viaduto, né? Como é que elas. Qual que é esses caminhos? Quando você passa esses fluxos no mapa, ele praticamente vai delimitar onde você pode construir ou não, né? Aqui tem uma escadaria, ó. Aqui tem uma escadaria bem, bem ruim. Pode, de repente, ter uma rampa. Não sei se eles fizeram uma rampa aqui, mas pelo menos melhorar a qualidade da escada, né? Então aqui são. Existe, na verdade, um centro aqui, ó. Aqui é um centro mais antigo. E depois do Vale do Anhangabaú, vamos dizer que é um centro um pouquinho mais novo, tá? Ele começou aqui, que é a parte do lado da Sé. Tem um Vale do Anhangabaú aqui. E para cá é 7 de abril, tá? E em direção para cá vai para a Praça da República. Essa é uma parte que precisa ser conectada melhor. Então, esses fluxos, ó, vão ajudar nisso, tá? Ó. Para se tornar o coração da cidade, o Novo Anhangabaú precisa ser um lugar convidativo para todos. Ter um piso contínuo. Isso é importante, pessoal. Atenção, piso. Lembra que eu falei das luminárias? Então, luminária, né? A lumináriazinha aqui, ó. Luminária. O banquinho. E piso. Desenho de piso. Paginação de piso. Nesses tipos de projeto urbano, paginação de piso é bem interessante, né? Desde antigamente, aquela calçadinha. Sabe aquela calçada com o mapa de São Paulo, né? Que tem muitos locais. Então, ter um piso contínuo com superfície única para garantir a acessibilidade universal para todos, né? Então, evitar muitos desníveis, como tem lá hoje, né? Integrar com as ruas, isso é outro item importante nos terrenos de vocês, olhando de cabeça que alguns desses terrenos, eles não estão integrados com ruas ao redor, tá? Permitir que o acesso os pedestres caminhem com respeito ao deslocamento, né? Que não acontece atualmente, com esse eixo que vai ser criado aqui da São João, né? Conduzir o deslocamento entre terminais, então tá interligando, né? Fica mais fácil o caminho entre um terminal. Aqui tem terminal de ônibus, ó. Isso aqui é ônibus. Aqui tem um terminal de ônibus. Aqui vai ter o metrô. Aqui outro, aqui metrô. Tem mais ônibus para cá, né? Então, ajudar nisso, tá? Melhoria dos acessos. Então, veja, são coisas do projeto de vocês, tá? Respeitar a escala humana, né? Então tem a escala monumental e a escala humana. Deixa eu tomar um gole de água aqui só, 10 segundos. Então tá aqui, né? O local, seja o Vale do Anhangabaú, seja a pracinha em Santana, tem que ser convidativo, né? Para todos os grupos. Então você tem a escala monumental dos edifícios, mas você tem a escala convidativa para estar, né? Para concentrar pessoas junto ao térreo dos edifícios. Boas e variadas oportunidades para sentar, ou seja,
variadas, né? Lembra aquele primeiro 3D que eu vi lá dois tipos de banco, né? Tinha um banquinho mais onduladinho assim e tinha um banquinho mais reto, né? Na pontezinha, né? Colocar mais verde elemento água, né? É interessante esses dois elementos. Não tem algum instantâneo com isso? Não tem, né? Pode pôr. Campo visual desobstruído, pode ter muita obstrução, né? Então é importante. Olha lá, boa iluminação e atividades para um ambiente seguro, né? Então, essa escala monumental do Mirabol é para, por exemplo, tem muito evento aqui na virada cultural, virada esportiva. Então, você tem essa escala grande, né? Mas você tem a escala do micro também, né? Então, você garante aí atividades e qualidades de lazer, né? Então, quando você fala de lazer, é um campo enorme de coisas que é legal o arquiteto saber, né? Então, você lembra lá no primeiro 3D? Tinha um pessoal dançando capoeira. Vai ter um espaço para o skatista, que eles usam muito aí, tá? Atividade esportiva, exposição. De novo, lembra o Highway Park? Lá em cima no viaduto do Highway Park, eu lembro que tinha uma escultura assim, ó. Não tinha? Tinha uma escultura assim. Tinha um degrauzinho lá, que era uma arquibancada, porque ali também tem uns eventos culturais. Então tem lá o pessoal dançando. Mas então você tem elemento cultural, uma escultura. Eu, por exemplo, se fosse um aluno e estivesse fazendo um projeto desse, eu ia inventar uma escultura minha lá no meio de Santana. Por que não? Não tem uma escultura? Tem escultura em Santana? Podia ter uma escultura lá. Você pesquisa a história do bairro e propõe lá uma escultura, né? Um local para algum pequeno evento, né? Ambiente, então, ambiente confortável, né? Visual, auditivo, olfativo e temperativo. Olha lá, Zuleika, olfativo, tá? Mas aí entra as árvores, ela pode ajudar nessa questão do cheiro, né? Visual, a pintura da escada. Aquela escada não é escura, ela é um piso antigo, né? Cinza. O gradil não tá com uma cor só. Você pode colorir aquilo lá, né? Então, iluminação, auditivo. Auditivo é a questão do ônibus. Você tirou ônibus de lá. Você joga o ônibus em outras ruas, aquele barulho lindo de um ônibus passando não vai estar lá, né? Isso influencia no quê? Não influencia na temperatura também? Porque o escapamento, né? A fumaça, o calor que sai do ônibus. Quando você está andando na calçada, né? Passa aquele ônibus, um barulhão, você sente aquele calor vindo dele, né? É isso aqui. Então, aqui em Santana que tem de ônibus perdido, né? Porque não cabe no terminal. Isso influencia toda a qualidade de vida. Então, veja, a mera circulação de ônibus, o uso do edifício no térreo, já muda tudo. Então, essas coisas que vocês têm que ter a visão aí para analisar aqui. Então, né, isso aqui, algumas coisas são meio repetitivas, né, mas atrativo para a vida cotidiana, né, convidar grupos de todos os usuários para fazer lazer, atividades físicas, compras, né? Então você pode ter edifícios com usos variados, algum local de comércio, né? Encontros, atrativo para realização de eventos de vários tamanhos. A gente vai ver que é bem interessante a proposta do Mirabol para isso. Superfície flexível, isso é legal também, né? Então não é só para uma coisa, né? Quando você faz uma coisa, lembra a palavra mono, né? Mono. Lembra muito o modernismo, né? Lembra que era tudo monofuncional, os locais zoneamentos? Não, tem que ser misto, né? Misto, flexível, tá? Assim que as coisas funcionam agora. Então, adaptável ao clima e diferentes grupos de usuários, né? Então, aqui, ó, é um mapinha. É legal esse mapa, ó lá. O que que ele tem? Manhã, hora do almoço e à noite. O Vale do Gabão é bem diferente nesses três períodos, né? Então tá lá o sol aqui, ó, né? A lua, né? Então tem uma grande sombra aqui, né? Então de manhã, ó, tem uma grande sombra no Vale do Gabão. Então, se você tomar um café nessa sombra, é interessante aqui, tá? Aqui são aqueles prédinhos, né? As chamas que devem ser ativas. Então, fica a questão do clima, né? Que é agradável nessa parte. Já durante a tarde, aí não, né? Já é o sol bem a pino aqui. Então aqui já é meio-dia, o pessoal sai para almoçar, então fica um local de passagem, mas pode ter, de repente, nessas ruas próximas locais,
mais de encontro, almoço, né? E à noite ele já fica mais vazio. Então, são atividades como bares e restaurantes noturnos, né? Os programas noturnos podem se tornar mais diversos, se incluindo os efeitos de iluminação, eventos públicos e feiras noturnas, né? Pode ter, por exemplo, aqui, o encontro de carro antigo acontece muito em outros locais. Você pode promover a prefeitura encontros desse tipo, né? Usa aqui o espaço, tá? Ele é bem flexível, como foi falado no último slide, eu vou mostrar já já, tá? Então, a praça que vocês estão analisando aqui em Santana, ó, o terreno que for, eu tenho certeza que durante os dias as coisas acontecem de jeito diferente, tá? Então, aqui, né, fachadas ativas, né? Então, tá aqui os prédios que devem ter aqui são os edifícios e os locais. Olha só, a fachada ativa, os pontos que ela vai mexer no projeto, né? Ela está delimitando bem aqui. Mas eu tenho que saber o que está acontecendo em cada um desses prédios aqui para propor essas mudanças no térreo. Talvez algumas sejam impossíveis de serem feitas, mas em outras, com certeza, é possível, tá? Se eu não me engano, aqui é o correio. O correio, acho que aqui é o correio, né? Aqui é o correio. Tem um prédio que foi instalado o correio, ele tem um térreo livre, você pode entrar pelo térreo aqui, sair aqui. Tem um mezanino aqui, é interessante. Mas muita gente, de repente, nem entrou lá, tá? Então, você tem alguma coisa acontecendo na frente do prédio, é convidativo. Vocês podem fazer exatamente isso aqui por Santana, tá? Então, reativa as fachadas, os térreos dos edifícios que contornam o Gabaú, dando apoio e criando vida ao longo das bordas do vale. Aí pode ter loja, restaurantes, cafés. Devem se apropriar e ocupar a zona próxima aos edifícios com mobiliário e atividades. Aí entra o projeto de vocês. Mobiliário. Então, como se fosse um parque da vida, que no caso aí não é, né? Porque não é lugar de carro, mas um espaço que pode ser até de repente retrátil, que você vai lá e monta, desmonta, que tem lá o local para, né? Uma mesa, um banquinho aqui, um banquinho aqui, com uma certa cobertura, né? Então, você tem uma cobertura aqui, uma estrutura, a mesa, dois bancos, croqui. Eu estou croquisando com mouse, né? Nem com caneta aqui. Isso aqui poderia ser um desenho de um corte de uma dessas coberturas no fim de um café. Aí teria a marca da empresa aqui. Então, o que que ele fala? Dá apoio, né? Então, ó, beleza, você constrói, mas você pode fazer a sua propaganda aqui no, na cobertura, tá? Ó, existe atividades por meio de uma fachada secundária. As bancas de jornais aqui, né? Essas coisas secundárias estão bem perdidas, né? Então, além da fachada ativa, você tem uma faixa secundária que pode ter bancas, né? Quiosques, serviços, né? Então, você ativa o espaço como um todo, tá? Pode ter um local lá no um desses dessas fachadas ativas aqui, por exemplo, aqui, pode ser um local para atividades físicas. Pode ter, sei lá, uma pequena quadra até aqui, de repente, tá lá no intervalo, o pessoal brinca um pouquinho em volta, trabalha. Olha lá, aqui é uma planta geral, né? Com todos os fluxos que se pretende fazer, né? A interligação aqui com a praça, aqui é a questão do ônibus, né? Então, tiraria o ônibus aqui. De repente, ó, aqui é uma rua, né? Vocês conhecem aqui, né? Ó, então aqui tem uma rua, tem a calçada, tem um ponto de ônibus aqui, ó. Você pode tirar tudo isso e acabar com essa rua. Amplia, ó, tá vendo as setinhas aqui, ó? Eu amplio tudo, fecho essa rua, nos vai passar lá por trás. Tem a rua que volta aqui, ó. Ele pode fazer esse caminho. Então, no de vocês aqui também, Santana, vocês podem propor, de repente, fecha uma rua, interliga com outro quarteirão, entendeu? Isso, seu projeto não fica só no terreno. Meu terreno do projeto é aqui, ó. Eu não vou mexer em nada para lá, não. Mexeu, ó. Eu propus ocupar essa rua como calçadão e o fluxo daqui foi para outro lugar, tá? E aqui é uma legenda, né, ó. Tem um garfo aqui, tá aqui é restaurante, restaurante aqui, tá? Aqui é o Centro Cultural dos Correios. É aqui, Centro Cultural dos Correios, tá? Então, tem que saber os usos do que está acontecendo aqui. Então, aqui é o mesmo mapa, mas tem outros mapas no fundo. Então, aqui é o mapa dos fluxos e nós.
as fachadas ativas e secundárias, né? Então, tá aqui o prédio, a fachada ativa e a secundária logo depois, aqui colada, né? Tá? Então, olha como ele vai moldando, ó. O mapa de fluxo já fez um desenho. O mapa de fachadas ativas fez outro desenho aqui. Então, eu já estou amarrando o projeto, né? Se eu tive alguma ideia, por enquanto, agora, pouco, né? Eu tive a ideia da fachada ativa. Então, ó, ele está influenciando aqui. Eu junto esse com esse, eu tenho praticamente meu projeto, né? Ó, zonas de atividade, então pode ter aqui, né? Palco, né? Uma quadra, um lugar de skate aqui. Aqui, por exemplo, skate, enfim. Tá? Aqui a flexibilidade de uso, eu vou mostrar já já como funciona, mas aqui, ó, se você vai ter um evento grande, ele ocuparia tudo isso. Se você vai ter um evento pequeno, ele só ocupa até aqui, o resto fica ali. Se você vai ter um evento médio, você pode fazer ele ocupar só até aqui. Um quase grande ou inteiro, tá? Isso vai ser definido por um elemento bem legal, vou mostrar já já para vocês. Então, estratégias de projeto. Então, você tem a questão da arborização, né? Lá tem 335 árvores preservadas, vai colocar mais 125. Vai transplantar 60. Né? Então, tem toda essa questão, né? Árvores frutíferas. Né? Opa, peraí que mexeu aqui na tela. Então, né, a partir da leitura histórica do espaço atual, elencar uma série de estratégias de atuação no Vale, qualificando estruturas existentes e propondo novas, incentivando os usos e a maior permanência, não só o local de passagem. O local de passagem geralmente é sujo, né? O pessoal passa, não liga muito, né? Então, é legal que tem. Então, ó, marquise, outro elemento legal, marquise, coberturas, devem aparecer em qualquer projeto desse tipo. Pergolado, uma laje em balanço, aí você faz um desenho legal de uma laje em balanço, entendeu? Inventa uma estrutura, sabe? Sei lá, assim. Faz lá um pergoladinho, tá? Ou seja, não está construindo uma cidade nova, está restaurando um pedacinho. Então, formação de ambientes sombreados, né? Mexe com microclimas, então um local não precisa ter só o banco, mas ele pode ter uma cobertura também, né? Pode ser a mesma estrutura, o banco e a cobertura. Copas altas, né? Então são as diretrizes, né? Olha lá, então todo o projeto vai ter o local, né? Ó, o banco, na verdade, aqui é a mureta desse novo jardim, com as árvores diferentes. Repare, já tem um desenho de piso diferente aqui. Em volta da árvore também tem outro tipo de piso aqui, ó. Então tem outro material aqui, aqui é um material. Copas com cores diferentes, né? Então tem área sombreada. Se fosse tudo verde era uma coisa, né? Então já tem cores. Essa questão de cor é um elemento visual importante, se pensar em projeto. Ó, estruturas de apoio. Então são com construções pequenas, mas que você coloca no local e ajuda a ter, né? Então, bilheteria, né? Se em vez de você comprar o metrô, você está andando no VAR, você vai lá e compra ali mesmo, bilheteria de ônibus, bilhete de metrô, enfim, recarrega, né, o bilhete. Sanitários. Aqui esse lugar tem um espaço que pode ser para diversos usos, né? Então, é um local de apoio, né? Ajuda ali. Terminal Pedro Leste, tem um terminal ali no finalzinho, né? De ônibus. Ó, módulos, né? Tudo modular. Então, construção que você vai lá, coloca, de repente pode mudar o local delas. Isso aqui é a Secretaria Municipal de Apoio e Desenvolvimento Social. Tem toda a questão de morador de rua, né? Então, tem lá um espaço que eles podem, que fica o pessoal que trabalha com isso, né? Eles podem até lá. É um apoio para esse pessoal que anda, realmente no frio, né? Coisa de frio, então é uma estrutura importante, tá? Que é a parte mais humana, né? Posto de informação de turista, banco de jornal, pequenos cafés e lanchonetes nesse apoio à fachada ativa, né? Secundário. Então, tá vendo? Ó, esses são aqueles prédios que eu mostrei no começo, que tem aquele térreo com aquela porta,
de enrolar de garagem, né, fechado. Aqui tem uma cobertura, vou mostrar já o corte disso, tá? Uma passagem subterrânea aqui. Então, ó lá, tem um pergolado, né? Essas estruturas de apoio, ó, veja, é uma estrutura metálica, né, pré-fabricada. Olha só a diferença. Aqui eu tenho um piso, aqui eu já tenho um outro piso, né, com uma rampinha que vai para uma parte coberta, tem a parte descoberta. Tem uma arte aqui nessas paredes, né? Mais bancos cobertos. Então, tem um vendedor aqui, né? Então, circulação e acesso, né? Aqui é repetitivo, mas é o resgate do eixo da São João, que eu já mostrei para vocês. Acesso ao pedestre, piso acessível, né? Um novo piso. Ó, sempre com essas inclinações, né, suaves. Bicicletas compartilham o uso com pedestres. Então, aqui é uma outra imagem, né? Aqui é o acesso para o metrô, então fica diferente, né? Uma estrutura nova. Aqui já dá para ver, ó, aqui e aqui já tem os postes, né, os desenhos da iluminação nova. Repare que tem alturas diferentes. E aqui em cima é um corte, né? Então, todo projeto que vocês fazem tem um corte, né? Então, essa estrutura aqui, ó. E aqui, ó, tem um elevador agora também, né? Então, tem escada, elevador para acessibilidade. Lá para o metrô. Aqui, lá vai ter muita esses espelhos d'água. Não é bem espelho d'água, eu vou mostrar já já. Então tem todo o projeto de irrigação, tá? Reaproveitar essa água. Peraí que chegou alguém aqui na sala, tem que. Apareceu alguém aqui. Pronto. Então vai ter uma parte com jatos d'água. Então, 850 jatos d'água, eu vou mostrar já já para vocês. Então tem questão de preservação, então a água é reciclada, né? Então a água da chuva é coletada, então não vai ter gasto com essa água toda que vocês verão. A água ajuda no microclima, né? Olha aqui, ó. Aqui é bem interessante, ó. Já dá para ver o projeto de iluminação, né? Aqui é o eixo da São João, tá? Aqui é o pé do Correio. Veja, aqui, ó, aqui é uma coisa que vocês também podem propor no projeto. Aqui é a Praça das Artes, né? Aqui é uma fachada cega desse prédio. De repente, no prédio de vocês vai ter um edifício que tem uma fachada que não está legal. Olha só que interessante como aqui é uma visual boa, né? Independente do desenho que você fizer aqui, isso é um projeto que vocês podem fazer. Então, você está fazendo um projeto aqui na região de urbanismo 3, né? Da nossa disciplina. Tem algum edifício que tem uma fachada que não está legal. Pegar uma fachada cega, faz um desenho, né? Arquitetura também, né? É arte, né? Uma das sete artes. Faz um desenho aqui dessa fachada, cria alguma coisa, né? E põe no projeto de vocês, ah, professor, pensei nisso, além da escultura, né? Então, todo o projeto tem o seu corte, então tem aqui o corte mostrando a iluminação, as árvores, né? O banquinho aqui fixo, tem iluminação de 4 metros e meio, que é uma iluminação mais para o coque do banco. Tem as iluminações mais altas, que são gerais. Tem aqui um espaço para guardar a bicicleta. Tem um espaço do skatista, uma iluminação mais alta, né? E aqui o espaço do jato d'água. Então, é um corte, né? Então, no prédio de vocês também vai ter lá dois cortezinhos, pelo menos, né? Então, aquilo. Atividades para todas as horas do dia, né? Então, espaço de lazer, área de esporte, skate, parquinho infantil. Ó, nova arquibancada com mirante, né? Então, aí tem alguns números, né? Lá vai ter uma capacidade para sentar tudo isso de pessoas. Essa área é para esporte de rua. Essa área é para parquinho infantil. Cadeiras. Arquibancada mirante. Aqui é outro perspectiva, né? Então, olha o desenho de piso. Pessoal, o desenho de piso é bem legal, né? Vocês podem ter mil ideias no projeto de vocês aí da intervenção que vocês falam aqui no bairro.
Então, desenho de piso, fundamental, né? Então, piso é um elemento legal que vocês podem pensar. Vocês pesquisem os tipos de piso, o desenho que vocês podem fazer com cores ou não, né? Olha que legal esse banco aqui. Então, aqui é um banco de concreto, mas o espaço para centrar uma madeira, né? Ó, tem um beiralzinho aqui, né? Tem árvore logo atrás, ó. Tem um café aqui, uma loja de flores, sei lá, por aqui. Olha esse poste, que legal, ó. Essa é uma luminária alta, mas aqui no meio sai a mais baixa, de 4,5 metros, né? Aqui em cima, ó, é o pedaço do corte que estava aqui, tá? Esse corte aqui, ó, que tá aparecendo aqui. Então, na hora, é um cortezinho. Então, projeto de iluminação. Então, desenhar um projeto de luminárias, né? Então, tem vários tipos. Aqui é uma crítica, né? Isso não se faz, tá? Isso aqui não pode ser feito. Assim, ficar iluminando copa de árvore, não quer, não fala de sons, né? Deixa, o pessoal faz ninho aqui, né? Os passarinhos, né? Eles dormem aqui, né? Não tem que ficar jogando luz na árvore. Sou contra isso. Pode iluminar aqui embaixo, o pezinho, igual tá aqui, ó. Aqui é ok. Isso não se faz. Então, isso não faz, não projeto nenhum. Tá? Deixa lá. Vou pôr uma luminária direcionada para a janela de quem fez isso no projeto para ver se ele dorme. Tá? Então, você quer resgatar aqui questão ambiental, isso não faz. Tá? Mas o resto tá legal, tá? Tem um projeto aqui, tem três tipos de luzes, né? Iluminação do pedestre, uma mais ampla, né? Então, sei lá, quantos postes vão ser feitos? Então, são 105, né? São coisas que tem, no prédio de vocês tem que ter. De noite, ó. Então aqui é uma visão noturna do vale, né? Então tá aqui toda a questão da fachada, os prédios que terão seu teto com a fachada ativa, ficam algo mais linear. Que é isso aqui? Ó, isso são os espelhos d'água que são as fontes, ó, os jatos, né? Isso aqui tem milímetros, não tem nenhum centímetro de altura isso aqui, pessoal. É super suave. O que acontece com a fonte atual? Ela tem um muro, né? Ela tem um muro e ela é funda, um pouco funda, ela tá abandonada lá. Isso aqui ele é controlado, tá? Então, na hora que eles têm um sistema todo aqui que seca rapidamente e libera. Então, quando tiver algum espetáculo, lembra aqueles shows pequenos, médio grandes que eu mostrei num slidezinho aqui assim, né? Então, se o show for grande, o evento grande, eles secam tudo isso. Se o evento for pequeno, eles só secam isso aqui e o resto continua com essas pocinhas, que é a diretriz que relembra que passava um rio aqui antigamente, né? Cria esse espelho, olha que interessante, né? Tem um reflexo como se fosse um espelho d'água, mas não é bem essa proposta, né? É mais de ajudar na circulação. É bem polêmico, tem muita gente criticando, eu achei interessante, tá? As luminárias aqui, ó, a parte mais baixa, mais alta, né? Isso regula o fluxo e os eventos. Se o evento for muito grande, seca tudo isso aqui rapidamente, porque é super baixinho, né? Você pode pisar, mal vai molhar o tênis, é bem suave. Então, imagino, vou mostrar algumas imagens já já da obra disso. Então, tem que ser bem executado para ficar, né? Fosse uma pocinha, né? Tem outra aqui, ó. Fica melhor do que uma praça totalmente seca, né? E fica mais interativo do que aquela fonte escondida no muro, né? Então tá lá a arborização, interessante. Então aqui ó, o desenho do piso, tá? Então superfície uniforme, né? Aqui ó, a poça, pessoal, elemento água, né? Vou botar aqui ó, essa aqui, ó, essa tá vendo? Essa grandona aqui, essa aqui. É isso tudo. Então você controla isso aqui, você seca e deixa. Então faz parte da circulação, né? Então vai circular por aqui, ó, por aqui, ó, tá no eixo, ó, então, liberou esse eixo, liberou esse eixo, né? Aqui é o projeto das árvores, né? Então, olha que legal esse desenho, é uma bolinha pintadinha de verde aqui. Aqui tem algumas que são de outras cores, né? Então, vocês podem fazer desse tipo, em vez de pegar aquele bloco de AutoCAD com 20 megas que trava tudo, que é cheio de risquinhos, assim, pega essas bolinhas e pinta, assim, fica bem melhor, né, ó. Bolinha verde toda pintada. Tons diferentes e cores diferentes. Né?
Então, tá aqui, ó, todo o piso, desenho de piso, superfície água e a parte de árvores, né? Melhora o microclima, tanto a parte do verde como a água, né? É um elemento flexível que pode fazer essa questão. Ele modifica cada dia, é interessante. Né? Tem a questão de redescobrir a história do rio. Superfície uniforme conecta o térreo do edifício com o vale. Então, ó, o local dos bancos. As bancas e pavilhões são aquelas construções pré-moldadas que eu mostrei ali no alguns slides anteriores, né? Tem lá pré-fabricadinho certinho. Então, tem um pouco mais de função. Forma a fachada secundária. Ajuda a delimitar, dá mais vida para aquela fachada ativa, né? Então, complementa, né? A iluminação, onde ela chega, né? Então, os postes estão todos por aqui, ó. Que ela atinge. Ó, corte, né? Então, tá lá o viaduto. Aqui tá o Teatro Municipal, ó. Tá aqui o Teatro Municipal. Aqui está aquele ponto de ônibus que eu falei para vocês, né? Então você interliga com o Teatro Municipal. Se você tirar aquela rua daqui, né? Tem uma subida grande aqui, ó. O corte. Então, no corte, né? Repare que o corte, esse corte aqui é legal. O corte de edificação, a gente não cota comprimento, só cota altura, né? Se fosse construção. Mas o código urbanismo é diferente, né? Então aqui, ó, ele fez um mapinha do que é cada coisa acontecendo no corte, né? Então, aqui é aquele espelho d'água, aqui é a calçada do pedestre, aqui é a fachada ativa, o prédio de escritórios com espaço compartilhado, com os quiosques, com os cafés, né? Cobertos, né? Aqui é a área de pedestre. Bom, olha lá, aqui está um pouco pequeno, mas isso aqui é a luminária, né? Aqui. As árvores de cores diferentes, copas diferentes. Cria um desenho interessante. Olha só, aqui é legal, aqui mostra a parte flexível. Então, repara como muda a legenda aqui embaixo, ó, né? Então, você tinha um espelho d'água, pedestre, espelho d'água, pedestre, né? E aqui o esporte de rua. Vai ter um evento, tudo aquilo ali virou local do evento. Então, tirou a água, aí tem uma faixa aqui, um evento, lá de cima também dá para ver, né? Então, pendurar algumas coisas aqui nesse evento, enfim. Mudou, né? Ele é flexível. Por exemplo, às vezes já fiz muita corrida aqui de domingo. Então, aqui de domingo, das 6 da manhã até meio-dia, até as 11 era corrida. Logo depois, ia ter um show 1 hora da tarde aqui. Então, outro público, né? Outro evento. Então, aqui é interessante, ó. Aqui é o vale, sem nenhum evento, na flexibilidade criada pela água, né? Que é um elemento flexível e atrativo. Então, essa flexibilidade faz o quê? Aqui ele normalmente, como a gente já viu. Aqui, ó, põe um espaço para uma feira, um evento que vai acontecer só aqui. Repara que tinha água, secou, usou só esse pedaço. Aqui já é um evento maior, ó, embaixo do viaduto, né? E podem ter dois ao mesmo tempo, ó, múltiplos e pequenos eventos. Pode ter um evento acontecendo aqui. E outro evento acontecendo aqui. Ou pode ter um mega evento, ó. Opa, dá uma mexida aqui. Então você pode ter um mega evento aqui, ó, ocupando todo esse espaço, então drenou tudo, tem um sistema de drenagem, né? Ocupou tudo isso aqui. Um médio porte, evento já é pequenininho, médio e grande, né? Então, essa flexibilidade da água aqui no projeto proporciona isso. Essa parte laranjinha aqui é como se fosse o palco, né? Aqui é um palquinho. Aqui tem dois palcos. E aqui, ó, tem um mega palco aqui embaixo do viaduto, né? Viaduto do chá aqui. Aqui é o do chá. Aí aqui é o Santa Efigênia. Olha lá a obra, ó. Então, deixa eu tomar mais um gole de água. Já tá acabando, tá? Então, ó, aqui é o eixo da São João. Olha lá os tapumes que foi o Rodolfo que falou, né? Tá tudo assim, né? Quebraram tudo. Aqui é o pé do correio que eu falei tanto. Aqui é uma fachada, tá vendo? Que você pode fazer um desenho, mudar. Tem todo um trabalho de instalações hidráulicas aqui, né?
Aqui são alguns dos edifícios do térreo, né? Então, toda a obra aqui quebraram tudo. Olha como é que ficou, né? Essa obra foi paralisada, deu um monte de briga, mas continua. Aqui já mais avançado, repare que já começa a ter a cara do projeto que eu mostrei para vocês, né? Então já ficou uma mais linear aqui, né? Olha lá as árvores aparecendo, os prédios com a futura fachada ativa aqui, né? Que se não fizer essa fachada ativa aqui, não vai adiantar nada. Vai virar um projeto paisagístico só. Tem que convencer aqui, tem que dar também, tem que dar contrapartidas também, né? Não só exigir. Ó, como tá ficando, né? Então, ó, todo o sistema aí que vocês estão vendo, ó, essas saídinhas de água aqui, é toda a rede que vão ter os jatos, né? De captar, coletar essa água para secar e voltar a água, né? Para os eventos. Olha lá como tá ficando, né? Tem toda essa rede aqui, ó, de drenagem, né? Essa espinha de peixe, né? Sempre drenagem, lembra sempre uma espinha de peixe, né? Campo de futebol é assim por baixo. Tem esse espinho aqui. Olha lá, já tá com uma cara do piso, né? Já tô saindo do piso, né? De certo vão vir as árvores mais coloridas aqui, né? Então já tá começando a ficar com a cara do projeto que eu mostrei para vocês, né? Ficou bem melhor. Eu achei interessante. Bastante diretriz, né? Tem bastante motivo, porquê para isso, né? Então aqui já seria a visão final, né, dele. Tá chegando bem perto. Olha que interessante esse desenho do poste, né? Aqui no final ele abre um pouquinho, né? Então repara no, na, nas características de desenho, né? Então, bem interessante. Algo que vocês podem projetar. Bom, tá quase acabando. Aqui é bem rápido, ó. Vou mostrar dois slides para vocês. Alguém tem alguma colocação, não? Ô Paulo, por que que eles resolveram fazer a urbanização da mudar todo o Anhangabaú? Por que que eles resolveram isso? Ah, assim, muita gente tá muito ruim lá, né? Assim, já tá um bom tempo, já são vários projetos de requalificação para o local, né? Há alguns anos. E chegou uma hora que tá muito abandonado, né? Então é uma obrigação praticamente da cidade recuperar aquilo, né? Tá muito. Não sei se você já foi lá muitas vezes, tá Já, muito eu trabalho ruim, viu? assim, perto. É muito ruim, né? Tá. E assim, eu acho que quando eu trabalhei lá, eu trabalhei no centro de 2003 até 2012. Trabalhei uns 10 anos lá. Tá muito pior, né? Então, essa questão de fachada ativa é importante, novos usos, atrair isso pro local. Tá muito abandonado, né? Tem que melhorar. Então, mas o problema lá é que que tinha as empresas saíram do centro, primeiro pela infraestrutura principalmente de internet, né? A maioria das empresas foram para outros lugares, principalmente Zona Sul, bancos também, e ficou praticamente ali só prefeitura e governo. Então, todos os prédios ali foram alugados pela prefeitura e pelo governo, né? O que a renda do centro diminuiu muito, e aí o comércio também, todo mundo foi embora. Então, se nesse projeto não tiver de novo trazer outras empresas para o centro e mudar também a infraestrutura, não vai adiantar nada, porque estão gastando maior grana no Engabaú e não vai ter circulação de pessoas como tá difícil agora, né? Quer dizer, de ter pessoas, o comércio fechando ali por causa disso, né? Porque baixou muito a renda, porque a prefeitura não paga tão bem assim, né? Em alguns cargos ali. Então, muitos comerciantes começaram a fechar as lojas e ir embora. Então, aquilo que eu falei, né? O projeto urbano vai ficar o paisagístico só, né? O projeto de urbanismo, ele tem esses incentivos fiscais também em alguns momentos, né? Então, a prefeitura não é só, ela tem que falar com as empresas para incentivar, voltar a ter questão de cabeamento de internet. De repente, ela pode criar atrativo para essas empresas voltarem, enfim, fazer anúncio. Por exemplo, a lei hoje não permite tantos anúncios, né? Então, de repente, pode haver uma exceção ali. Ela tem que criar mecanismos econômicos. O urbanismo não vai resolver tudo sozinho, né? Existe essa questão de, ah, o projeto meu, ele resolve. Tipo, por exemplo, um exemplo, um paralelo a isso. No TFG de vocês, todo mundo fala, e não falem isso nunca, jamais. Ah, porque tem fácil acesso. Não é fácil acesso, né, que vai garantir.
Eu não tenho fácil acesso nem na esquina, às vezes, aqui, tão ruim que é o trânsito, né? Então, você tem que criar atrativos, né? A prefeitura, ela tem que fazer, chegar o quê? No, a fachada ativa do prédio, né? O que que ele pode fazer, a prefeitura, para o dono daqueles edifícios que ficam bem lindeiros lá em Baú, mudarem o uso, né? Ela vai ter que criar algum atrativo, aí não é urbanista, aí vai entrar a Secretaria de Finanças, Economia, né? Então, assim, a gente não. O arquiteto não vai conseguir fazer tudo, né? O projeto, ele tá lá. Agora, essas partes são mais fiscais, entra fiscal, parte financeira, né? A proposta é interessante, mas aí tem algo interdisciplinar, não é só o arquiteto urbanista, né? Então, vai ter outros setores ali, né? Tendo que atuar. Senão, Professor, não dá você acha certo. que o projeto vai chamar as empresas, a iniciativa do projeto, além de, também de fermentar o turismo na região, que acho que a prefeitura ela tem focado muito nisso, de trazer o turismo para o centro, além de um comércio e das empresas. E se você fizer uma pesquisa rápida, você vai ver que de 2 anos para cá muitas empresas foram para o centro, e por isso também eu acho que a iniciativa do governo em criar esse projeto do Vale. Tem a Praça das Artes ali que melhorou muito já, né? O prédio do Correio, né? Então tem alguns É, e é aberto. edifícios que ajudam a melhorar ali o entorno, né? Então é um todo, né? O projeto urbanista ali, ele chega num limite e depois tem que vir outro cara e ajudar, né? É até que igual saúde, né? A gente tá passando por essas coisas aí, não é só a saúde que vai melhorar. Ministério da Saúde fazendo hospital que vai melhorar as questões de saúde pública. São outros ministérios que entram também, né? Então é integrado, né? Por exemplo, ó, complementando tudo isso que a gente está falando, aqui são só duas imagens, tá? Porque o exemplo do Agabaú já foi bem suficiente. Aqui é a região chamada Cracolândia, né? Ou a Sala São Paulo aqui, né? Então tem a Sala São Paulo, né? Foi tudo restaurado bonitinho, mas em volta não está bom. Então aqui, ó, tem projetos de requalificação, de melhoria para esse local, né? Então já demoliram, mas está tudo. Aqui a situação é bem mais crítica. Aqui também complementa o que a gente está falando. Não é só o urbanista que vai chegar aqui e deixar esse bairro bonito. Aqui entra a Secretaria da Saúde, porque tem uma questão de uso de drogas aqui, né? Então, não é só fazendo o prédio bonitinho aqui assim que você vai resolver os problemas, né? Tem toda uma questão de apoio a essas pessoas, que é questão de saúde pública, né? Não é questão de. É questão de polícia também, é, né? Tem gente que vende lá, mas não é fazendo operação chuta formigueiro que você vai resolver isso, né? Tem que dar. Recuperar, tenta recuperar a pessoa. Então, não é só chegar aqui e fazer o prédio, ó. Essa é a parte do urbanista. Então, olha só. Essa praça aqui, né? Então, tem a Sala São Paulo aqui. Tem uma praça aqui. Esse terreno foi todo demolido, que vai ser proposto alguma intervenção. Um edifício cultural aqui. Habitações de interesse social. Uma habitação, de repente, com um custo mais alto. Então, esses projetos de requalificação. Ó, então, ele pensou numa ligação desse edifício cultural aqui, institucional, com a Sala São Paulo, fez uma pracinha aqui, tá? É um desenho simples, né? Mas é onde entra o urbanista, ó. Fez uma ligação, dois eixos aqui, uma área arborizada, aí tem lá seus bancos, enfim, né? E tem os edifícios residenciais, porque no centro, por exemplo, o meu TFG foi exatamente nesse terreno aqui, ó, meu TFG. E meu TFG era um edifício residencial aqui, né? Porque essa região precisa de residências, né? Não só residencial, como edifícios multifuncionais, né? Com térreo, com uso misto, para atrair pessoas, né? Então, essas são as soluções urbanas. Então, aqui, se não tiver Secretaria de Saúde cuidando das pessoas que estão vivendo aqui, não vai adiantar só fazer o prédio, né? Então, é tudo bem integrado, né? Então, é só Professor, foi feito em Baú, nessa região. Tá demolindo o prédio aqui, tá tudo, ó. Estão derrubando esse prédio aqui, né?
para ter esses novos, essas habitações de interesse social, né? Professor? Ok, pessoal? Oi. Oi, é o Alexandre aqui que está falando, só complementando uma parte sobre esse segundo, esses dois últimos slides. Eu trabalhei um período ali bem na Alameda Cleveland, né, onde fica a Cracolândia. E aqui, esses prédios, né? Isso, exatamente. Aqui bem... é Cleveland. Isso. E os prédios ficaram super bacanas e tal. Sim. A estética, parecem ser, as unidades habitacionais parecem ser muito boas também. É, e realmente, isso que o senhor falou é muito verdade, porque por mais que os prédios tenham ficado bons, né, todo o projeto de habitação nessa região ficou muito bom, é necessário ter também um ministério que cuide da parte dos viciados e da segurança e da saúde nesse lugar, porque os térreos dos prédios, da maioria, é tudo tapumado, tudo cheio de tapume na frente, pelo menos na época que eu trabalhava lá, né? Foi final do ano passado, até final do ano passado, mais ou menos. E na empresa, né? Muita gente comentava, nossa, legal os prédios, só que eu não teria coragem de morar, porque a região é toda tomada pelos viciados e tal, e acaba... como é que eu poderia dizer, mas acaba tirando toda a intenção boa do projeto de habitação. Se o governo não toma parte disso, né? Existe o limite da atuação do profissional, né? Então, o projeto do Baú propõe a fachada ativa, mas o arquiteto não vai conseguir chegar lá para o dono daquele prédio e falar, ó, meu amigo, põe lá esse uso que eu quero, que está no meu projeto. Não, aí vem todas essas questões, né? A mesma coisa aí. Fazer tudo isso e não ter um trabalho. Por exemplo, sei lá, aqui, ó, vamos supor aqui assim, ó, sei lá o que tem aqui assim. Aqui poderia ter a Secretaria de Saúde, poder construir um local de atendimento rápido para essas pessoas, entendeu? Né? Então, isso já ajudaria, né? O pessoal tá, né? Enfim, você tem que... Não é expulsar, né? Nada disso, né? Sim, então... até porque não traz o atrativo para quem é do comércio, por exemplo, se instalar também, do prédio, os moradores também, né? Vai ser, o cara vai, vou abrir a minha loja aqui, vai ficar me roubando todo dia, né? Então, aí entra a Secretaria de Segurança, pode ter uma delegacia especializada, sei lá, sabe? Tem, enfim, aquela sensação, né, de ter um local aqui de... segurança, né? Não é para ir expulsar eles, mas fazer a ronda aqui, sei lá, essas coisas vão ajudando, né? Então, um hospital, um pronto-socorro para eles aqui, mais para lá, de repente, um local para dormir, né? E um centro... Você viu que no Agabal tinha lá um quadradinho lá da Secretaria de Desenvolvimento Social, de morador de rua, né? E, então, tem um trabalho, por exemplo, propõe um projeto onde a Secretaria de Segurança, que muitas dessas pessoas estão lá que têm família, né? Não é que o cara não tem lugar para morar. Então, ir atrás, tem que ter um trabalho social enorme por trás para pegar um por um para ajudar, né? E não ficar expulsando. Enfim, é bem complexo. É bem complexo. Não é fácil. Certo, pessoal, para encerrar aqui, tá ficando longo, hein? Então, assim, ó, orientações para o projeto B2. Então, vocês terão duas notas. Vocês terão a prova lá no final, que vai ser em junho, ainda não sei a data, tá? Isso vai ser resolvido, né? Se é a primeira... Não sei se é a primeira ou segunda semana, a gente tem que ver isso ainda, tá? Vai ter a prova, que na nossa disciplina, que é de duas em duas semanas, vale 4 mil. E o trabalhinho de vocês vale 1.500. Como é que vai funcionar agora? Vai funcionar assim. Vocês têm lá o terreno de vocês escolhidos. A Priscila, que chegou agora, aí tem que ver um grupo, ou ela faz sozinha, tá? Então, são terrenos, áreas próximas a Santana. Tem as aulas gravadas aí com alguns terrenos que eu propus. Pode propor outros, tá? Acho que tinha um aluno que não é daqui, que propôs de outro lugar. Eu aceitei, não me lembro bem. Muita informação. Enfim. Então, vocês têm um terreno escolhido nas imediações da faculdade. Então, pessoal, tudo que eu falei hoje, nas últimas aulas, vocês têm que aplicar agora. O estudo de caso eu fiz, a pesquisa eu fiz, está tudo aí. Então, nesses locais, vocês fizeram uma análise, de repente, o que eu falei hoje vai ajudar a ter mais análises,
fazer um diagnóstico melhor. Propor postes, bancos, coberturas, acessibilidade, rampas, árvores, desenhos de piso, conforme as salas anteriores, né? O Highway Park, o que tinha no Highway Park era interessante, né? Então, vocês têm que fazer lá os seus croquis com as plantas, do piso, cortes, perspectivas do antes e depois, né? Aí o projeto de vocês varia muito, né? De repente, alguém pega um terreno um pouco grande, alguém pega um terreno um pouco menor, lógico que não é um projeto detalhado. A gente vai ficar numa parte de diretrizes. Diretrizes. É um projeto preliminar, porque vocês vão ter um mês aí, 5 semanas ou 6 para fazer, tá? Ele vale 1.500 pontos no total, porém, se eu não me engano, a gente tem pelo menos mais 3 aulas, tá? Eu vou pegar aqui rapidinho o calendário, deixa eu só ver um negócio aqui, ó. Calendário, agenda aqui no celular. Então, a gente vai ter aula no dia 11, tá aí, né? 11/5 e 25/5, tá? São 2 aulas que eu tenho certeza que ocorrerão. No dia 8 de junho, talvez seja a prova, ou dia 15, tá? Isso vai ser definido ainda. Então, a gente tem mais 2 ou 3 aulas de urbanismo. Então, na próxima aula, que vai valer 250 pontos daqui 14 dias, eu quero que vocês montem, cada grupo vai montar um PowerPoint e vai mandar para mim. Esse PowerPoint, vocês colocam lá a tela, lá uma capa, né, com o nome dos integrantes. E nas outras imagens, vocês colocam fotos do local, já fotos de algum croqui, foto de fluxo. E é o que eu fiz na aula, né? Não tem nem muito o que falar. Mas ainda, lógico, não está pronto o projeto na próxima aula, é uma orientação, né? Então, vocês vão mandar no meu e-mail e eu vou abrir esses slides de vocês. E eu vou orientar grupo a grupo. Então, é legal que um grupo veja o outro, porque vai ter ideias, vai ajudar, né? E aí, para a próxima aula, vale 250 pontos, né? E aí, vai descontar 2.500, né? Então, aí, são 2 aulas, cada 2 aulas, 250 pontos cada. O trabalho, no final, vale 1.000. Lógico que, passo a passo, fazendo isso, vai ajudar a chegar nos 1.000, né? Então, cada grupo envia com a sua intervenção, com seus croquis, com as suas ideias, rabiscos, diretrizes, puxa a linha, escreve o que que é, tenta fazer uma perspectiva lá do que vai mudar. Ah, pensei num desenho de banco assim, numa cobertura desse jeito, né? Ó, a circulação, eu vou mudar, eu vou fechar essa rua, vou tirar os ônibus daqui. Pô, pessoal, ônibus, o que mais tem aqui é ônibus, né? Pelo amor de Deus. Então, vou deslocar o ônibus daqui, não vai ter. Vou ampliar a calçada, né? Vou criar uma área de lazer, enfim, tudo que foi falado agora, e a aula vai ser gravada, eu vou pôr no YouTube amanhã, são as diretrizes do terreno. Então, tem terreno aí que é bem grande, por exemplo, um terreno muito grande, você pode propor lá um edifício com térreo, não precisa projetar o edifício, você faz o bloco do edifício, e no térreo você propõe lá um uso misto, já quem fez a praça, pode pensar no piso, tá? Tem uma ciclovia perto, puxa ela para o seu terreno, pensa no local de guardar a bicicleta, porque o pessoal fala para andar de bicicleta em São Paulo, mas não tem onde pôr, né? Eu vou aonde quando chegar no trabalho, né? Do lado da minha mesa. Tá, pessoal? É isso, então, assim, aí eu fico agora aberto aí para dúvidas, né? A aula hoje é isso, tá? Da unidade 3. Não deixem de ler o livro, porque questões das provas estarão lá, tá? A avaliação continuada, eu não lancei tudo, eu lancei metade, amanhã eu vou terminar de lançar a avaliação continuada. Se alguém, como eu tive uma carga absurda de e-mails, talvez de repente eu não vi um e-mail de um ou outro aluno, aí eu vou lançar amanhã. Se não aparecer, tá faltando alguma nota que você fez, me manda um e-mail e já põe o trabalho junto. Eu fiz com o fulano de tal e eu tô ausente, enfim. Aí vocês vão entrando em contato comigo, quando eu tenho que corrigir geometria 1, geometria 2, tá? Ainda não corrigi essas disciplinas. Tá ok, pessoal? É isso? Entenderam? Perguntas? Tudo certo? Tudo certo. Tá ok. Tudo certo? Ninguém vai chorar um pouquinho? Certo. Não. Eu tenho uma dúvida. Tá me ouvindo? Oi, tô ouvindo. Eu sei que
pergunta desde o começo. A gente vai intervir em um terreno, por exemplo, poder construir alguma coisa em um terreno específico, ou a intervenção é literalmente uma rua ou algo do tipo? Porque o senhor falou um terreno de novo, você pode ter... Se tem um terreno, você pode intervir nele, na rua, se você quiser, de repente num prédio que está aqui assim. Não existe um certo limite. Igual em Gabaú, você viu que ele pega algumas coisas em volta, né? Então eu passei alguns terrenos para vocês. Você deve ter escolhido o seu já, né? E a intervenção, ela pode, de repente, pegar algo mais próximo aqui. Quando você começa a analisar que é algo, as coisas vêm e começam a influenciar no seu terreno. Então, de repente, você tem que ampliar. De repente, não. De repente, você resolveu só aqui e acabou. Mas, às vezes, começa a crescer um pouquinho. Fique livre. Tá? Para fazer isso. Eu acho que a análise sua vai fazer, vai te responder se eu fico só aqui ou se eu posso. Por exemplo, que eu tenho um prédio com fachada cega aqui e eu proponho uma arte aqui nessa fachada. Não ficou no meu terreno. A minha intervenção urbana já atingiu alguma coisa aqui. Eu tenho um ponto de ônibus aqui, ó. Vou tirar essa porcaria desse busão aqui. Vou jogar ele para lá. Então, já tá mexendo lá também, entendeu? Tá? Entendi. Certo? Certo. Obrigada, professor. Não, só isso, pessoal. É isso? Sim. Então, se cuidem, hein? Boa noite aí a todos. Ok. Boa eu noite. Fico aqui, Paulo. Falou, falou. Boa noite. Tchau, gente. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Fala amanhã. Valeu. Paulo? Oi. Oi, a Priscila. Então, no seu caso, o Everton acabou de mandar uma mensagem para mim, eu tenho que ler. Eu, tá te, respondo, eu te respondo tudo amanhã. Mas assim, tá os bom. Trabalhos, eu vou te mandar um e-mail explicando os trabalhos. Os trabalhos tá. Você pode fazer para mim, eu tenho que fechar essas notas até dia 3. Então, tá. O prazo que eu posso te dar agora é até dia 3. Mais do que tá. Isso, fecha o sistema e não tem a mínima chance de eu conseguir pôr de novo. Eles fecham mesmo. Tá. Então, você viu, Paulo, que eu já te entreguei amanhã. O primeiro? É verdade, o primeiro você fez. Viu? Aham, uhum. Tá. O primeiro que é o do filme, eu vi aqui, você fez. Verdade. Isso, tá? Falta o mapa, eu vou te explicar direitinho. Tá bom. Tá joia? Tá bom, Paulo, obrigada, beijo. Viu? De nada. Beijo, tchau. Outro.